das emoções. Manda ver. Lá vamos nós. Permaneçam sentados enquanto a câmera se movimenta. Aqui estamos. Entre as coisas mais lindas que eu conheci, só reconheci suas cores belas quando eu te vi. Entre as coisas bem-vindas que já recebi, eu reconheci minhas cores. Shrek! O quê? Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor! Não, não! Eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Então eu me vi... É menino, doutor! Doutor, é menino! Está em cima, consegue voar. Hora dos dias, semanas, meses, anos, décadas e séculos, milênios que vão passar. Água marinha põe estrelas no mar. Praias, baías, braços, cabos, mares, golfos e penínsulas e oceanos que não vão secar. E as coisas lindas são mais lindas quando você está. Hoje você está. Onde você está? As coisas são mais lindas porque você está. Onde você está? Hoje você está nas coisas tão mais lindas. Entre as coisas mais lindas que eu conheci, só reconheci suas cores belas quando eu te vi. Entre as coisas bem-vindas que já recebi. E aí, vai dar que nome pra ele? Ele vai se chamar... Eu reconheci minhas cores nela, então eu me vi. Está em cima com o céu e o luar. Hora dos dias, semanas, meses, anos, décadas e séculos, milênios que vão passar. Água marinha põe estrelas no mar. Praias, baías, braços, cabos, mares, golfos e penínsulas e oceanos que não vão secar.
que as coisas lindas são mais lindas quando você está. Hoje você está onde você está. As coisas são mais lindas porque você está onde você está. Hoje você está nas coisas tão mais lindas. Quando você está, hoje você está, onde você está, as coisas são mais lindas. Porque você está onde você está. Hoje você está nas coisas tão mais lindas. Vou chorar. Pode chorar. Não conto pra ninguém. Ajuda? Sabe que a mamãe segura pra você? Sabe? Tá. Toma.
Caramba, vai ficar com a barba linda. Faz a barba. Não, filho, na barriga não. Aqui, ó, igual ao papai. Na sua barriga também tem uma barba? Não. Aqui, tem. Ah, sim. Aqui. Porque ah, eu pensei que só tinha barba no rosto. Ah, no joelho também? O Jackson não faz isso, não. O Jackson só faz a barba aqui, ó, no rosto. Ai, eu acho que eu vou chorar. Ah, que é isso? Não tenha medo, pare de chorar. Me dê a mão, venha cá. Vou proteger-te de todo mal. Não há razão pra chorar. No seu olhar eu posso ver a força pra lutar e pra vencer. O amor nos une para sempre. Não há razão pra chorar. Pois no meu coração você vai sempre estar. O meu amor contigo vai seguir. No meu coração, aonde quer que eu vá, você vai sempre estar aqui. Que coisa mais linda! Por que não podem ver o nosso amor? Por que o medo? Por que a dor? Se as diferenças não nos separam, ninguém vai nos separar. E no meu coração você vai sempre estar. O meu amor contigo vai seguir. Não deixe ninguém tentar lhe mostrar que o nosso amor não vai durar. Filho, Rian, é perigoso aí, não é? Hein, Bico? Desce aí, filho. Não, mãe. Você pode cair daí e se machucar. Não, mãe. Sim, sim. Pode sim. Você pode se machucar aí, cair. É, isso aí não é pra subir em cima, né? Isso aí não é pra subir em cima, né, filho? Desce, filho. Desce. Picoco, desce daí, desce. Desce, filho, daí eu vou falando. Rian. Ei. Filho, desce daí, desce.
Mas quando o destino vem nos chamar, até separados é preciso lutar. Eles vão ver, eu sei, nós vamos provar que no meu coração eu sei você vai sempre estar. Eu juro que o meu amor contigo vai seguir. No meu coração, dentro do meu coração, aonde quer que eu vá, onde quer que você eu vá, vai sempre estar. Vai estar aqui, aqui, para sempre. Meu amor vai contigo, sempre contigo. Basta fechar os olhos, é só fechar os olhos. Quando fechar os olhos, vou estar aqui. Oh, cara, agora eu me emocionei de verdade. Vem cá, Shrek, dá um abraço. Tá fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Ai, pessoal, foi mal. Bom. Vai fundo. Retrospectiva Cesarini Produções Digitais. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Remexo. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito, remexo muito. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito, remexo muito. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito, remexo muito. Aí, garotas do mundo todo, o Rei Júlio original tá na área, gente. Eu adoro todas as garotas que gostam de mexer com o corpo. Quando vocês mexerem o corpo, sejam graciosas, meigas e sexy. Tá legal? Minha gatinha tem um corpo escultural. Não precisa maquiagem, tem beleza original. Tem um corpo escultural. Não precisa maquiagem, tem beleza original. Tá com tudo em cima, tá com tudo em cima. Tá com tudo, tá com tudo, tá com tudo em cima. Tá com tudo em cima, tá com tudo em cima. Tá com tudo, tá com... Retrospectivas Cesarini, Produções Digitais.